Bom dia, boa tarde, galerinha do CNC. Aqui quem fala é o Batata. A minha router, ela é laser, né? E router, né? Ela é fresadora e laser. No caso, essa etapa aqui, essa máquina eu montei ela toda. No caso, essa etapa aqui, eu fiz o seguinte. Estou projetando esse sistema de coletor de pó. Provavelmente vocês vão querer fazer, tá? Aí aqui tem a baia, a tubulação, coloquei a guiazinha aqui no eixo Z. Aí ela vem com a rodana aqui, que é preferível do que ele ficar de pendurado no teto, tá vendo? Aí de acordo com o que ela vai movendo aqui, ela passa a tubulação aqui na rodana, né? Vem seguindo, vem para o coletor de pó. Pode ser um aspirador também. Esse coletor aqui eu montei, né? Coloquei um vasilhame aqui embaixo para coletar a poeira mais pesada e a poeira fina vai para o filtro, tá? Como eu falei, ela é laser, que ela é 100 watts, né? No caso de coletar a fumaça, eu puxo a mangueira aqui, engato aqui, coloco aqui, ela suga a fumaça, tá vendo? Até no cortezinho ficou mais limpo, sem queimadinho, sem nada, né? Se vocês quiserem aproveitar essa ideia, para não ter aquela coisa tudo de pendurada no teto, né? Às vezes a pessoa nem pode furar o teto, né, para colocar a mangueira. Aí pessoal, um abração. De pouco a pouco eu vou passando algumas ideias para vocês. Essa daqui eu montei ela todinha, né? Deve ser a 20ª máquina que eu tinha montado para fazer cortes, né? Falou!